rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Quatrix, mano. Opa, me perdoe por esse pulo aí, tá? É só pra humilhar o cara aqui do lado aí, né? Bom, rapaziada, é o seguinte, mano. Parabéns, me mata, seu merda. Na moral, o cara me matou, velho. Ah, velho, não gostei disso, mas vamos lá. Enfim, rapaziada, o bagulho é o seguinte, mano. Hoje eu vou trazer um vídeo aí. Se vale a pena comprar o VIP nesse jogo por um ano, rapaziada. Por um ano. Então eu vou estar aí vendo aí se vale a pena o VIP por um ano, tá, rapaziada? Então vamos lá, então. Eu quero que você se inscreve no canal. Deixa o like, ative o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo. E eu quero dar um salve aí para o Diamond Dark participando do meu vídeo de novo. Eu sempre convido ele agora para participar, é um inscrito meu. Se você quiser me seguir, segue no Roblox para você poder participar dos meus vídeos, beleza? Diamond, eu tô no spawn. Escrito barra mim. Eu tô no spawn. Só que eu vou, deixa eu ver onde que eu vou. Eu tô em outro lugar. Eu tô no vulcão, vamos lá. Vamos lá que eu tô no vulcão. Que eu vou treinar aqui, mesmo. Tem um cara aqui até, ó. Então, rapaziada, é o seguinte, mano. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui o VIP, tá? Eu vou ver se ele é bom ou não, esse VIP, tá? Então deixa o like aí, como eu falei. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Ative o sininho pra não perder nenhuma notificação de vídeo. Mano, pra ajudar as 300 ouvintes, por favor, vocês deixam muito like, velho. Foi demorado pra juntar, mas vamos lá, então. Eu não vou comprar 3 dias, porque não vale a pena você pagar assim 200 ou por 3 dias, então não vale muito a pena. Agora, por um ano, meu brother, vale. E, mano, rapaziada, pelo amor de Deus, cara, eu vou comprar 3, 2, 1 e... Piu! Comprei! Saldo completo, mano. Pera aí. Isso aqui não é um de um ano. É 7 dias. É uma semana. Mas valeu a pena. Valeu a pena por uma semana aí, ó. Rapaziada, então vai ser o... desculpe aí pela fala. Eu pensei que era por um ano. Mas enfim, rapaziada. Esse aqui, então, é o VIP por... uma semana, então eu vou ter que treinar ele, tá, rapaziada? Eu vou estar treinando ele aí, beleza? Sei. Então vamos lá, rapaziada. Eu vou estar lá indo lá pro início. Vamos ver, ó. Eu tô ganhando mais aqui. Eu tô ganhando 120 de agilidade aqui, como vocês estão vendo. Olha isso, cara. Eu tô indo lá pro spawn. Vai lá. Ah, mas eu chego primeiro do que tu. Vamos lá, então. Eu quero treinar o meu Psycho, então eu vou lá no de 1 milhão, beleza? Vamos lá, o de 1 milhão lá. E pra você ver, rapaziada, eu tirei um pouco de lag aqui do Roblox, o lag do meu PC. E não tá travando eu aqui no Roblox. Imagina no vídeo, então. Não vai tá travando também. Vamos ver quanto que eu tô ganhando de Psycho. Caraca, eu tô ganhando 56k de Psycho, mano. Cara, é muita emoção. 56k de Psycho ajuda muito, velho. Nossa, mano. É porque você é rico, né, velho? Você já joga faz tempo, eu não. Nossa, rapaziada, isso aqui é muito bom, vai valer a pena. Ó, eu estou ganhando 56k de Psycho. Agora vamos fazer outro teste aqui. Vamos pra... qual que é o nome lá? Push Power. Agora a gente vai na ilha de Push Power. Eu quero ver aonde que é. Ilha de Páscoa. Ilha de Páscoa. A gente vai lá, tá, rapaziada? Pra ver. Bom. Não, é por isso que eu tô vendo mal. Ah, já sei onde é que é. É só seguir reto aqui, rapaziada. Bom, rapaziada, pra quem não sabe, esse VIP aqui é só de uma semana, por favor, entenda, não é de um ano. E outra, se fosse de um ano também, eles não estavam cobrando 350 Robux.
isso já é a verdade. Eu tô na Ilha de Páscoa, rapaziada. Vamos lá então. Mano, eita, buguei na pedra. Que da hora. Que da hora. Vamos lá então de novo, rapaziada. Ó, a gente sabe que se você tiver 28, se você estiver ganhando 28k de Psycho, você comprando por uma semana, você estará ganhando aí 56k de Psycho, beleza? Agora eu quero fazer o teste. Se na Ilha de Páscoa, pra quem não sabe, essa ilha aqui é de Push Power, é esse soquinho aqui, ó. Entendeu, rapaziada? Ó, eu ganhei 160. Antes eu ganhava 80, ó. Ó, 160. Agora vamos fazer o teste aqui. Minha nossa, eu tô ganhando 800k, velho. Que isso? Mano, eu já tô ganhando 800k de Push Power, rapaziada. Que isso, mano. Nossa, tá valendo muito a pena, velho, ter comprado. 700, eu ganhei 800, rapaz. Ai, meu Deus. Se liga, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Mas vamos deixando isso daí por enquanto. Agora eu quero fazer o teste do Endurance. Então vamos lá então. Eu vou na minha velocidade, porque eu tô com uma preguiça de voar, então. Vamos lá. Então vamos lá, chegamos. Vamos ver então. Ah, eita! Aonde que é aqui o Endurance? É. Tem de Endurance de 100 milhões, ô brother? Tem? É. 10 milhões? Aonde que é? Ah, já achei, já. Então você vai virar pra cá, rapaziada. Você vai virar pra cá. Gente, eu juro pra vocês, eu jogo esse jogo, mano. Só que eu não sou o cara que... Eu não sou muito de decorar, mano, esse lugar de treino. Eu não sou bom, mano. Infelizmente. É, você... O Diamond, ele sabe todos. Vamos lá, cheguei aqui. E vamos ver quanto que eu tô ganhando de Endurance. Nossa, 80k, velho. Caraca. 80k. Quanto você ganha? 75. Nossa. Eu ganhei. Ah, 75. Mano, eu tô ganhando 80k, velho. Na moral, é muito bom. Vale a pena aí vocês comprar aí da semana, beleza, mano? Valeu, vale muito a pena aí, ó. Agora meu amigo pode treinar, né, velho? Agora você pode treinar na minha conta, né? E rapaziada, o próximo vídeo aí eu estarei gravando aí sobre esse Psycho Force chegando aí a 1 milhão, tá, rapaziada? Bom, eu espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto, falou e fui! Manda tchau aí, Dark. Alô!